divirto na escola, final de semana. Games, festa e jogo bola de segunda a sexta. Me divirto na escola, final de semana. Com os amigos toda hora. Oi, Renê. Ops. Oi, amigos. Que é, garota? Ninguém te quer que não. Vaza. Olha só, essa vinda já boa sorte pra vocês, até porque vocês vão precisar. Tantia, aula eu presto toda atenção. Esse é meu segredo, melhor vida não tem não. Sai daqui, garota. Vou falar pros Cruelas. Não fica brava não, tá? Sua mãe não vai gostar de te ver assim. Oh, mamãezinha ainda não chegou. Que furo, hein? Você não fez isso. Malu, não se rebaixa. Games, festa, jogo bola de segunda a sexta. Me divirto na escola, final de semana. Com os amigos toda hora. Enfim, gente, desculpa, eu só vim aqui entregar esses bombons pra vocês. Boa sorte. Eu quero todos. Esse bombom para suas amigas magrelas, elas vão precisar muito mais para curar a tristeza de terem perdido pra gente. Come devagar, você vai passar mal. Enfim, tchau, tchau. Ops, acho que se alguém espirrou hoje vai causar um certo desastre. Micaela, seu time tá pronto? Prontas. E agora as super campeãs em busca de mais um título. Micaela, Antonella e Isabela. Mais um dia que eu acordo radiante. Com minhas amigas eu me sinto confiante. Eu conto com elas. Elas contam comigo. Se você mexer com uma, cuidado, perigo. Quem tem amigas tem tudo. Vamos ganhar o mundo. Somos demais especiais. Sempre juntas, perder jamais. Quem tem amigas tem tudo. Vamos ganhar o mundo. Somos demais especiais. Sempre juntas, perder jamais. Sério, a gente arrasa pra valer. A gente arrasa pra valer. Não adianta competir, pois vou perder. Eu vou admitir, nem tudo são flores. Vejo muita inveja, um verdadeiro show de horrores. O que eu faço é rir de todo o mal. Já se esqueceu. Eu sou especial. Quem tem amigas tem tudo. Vamos ganhar o mundo. Somos demais especiais. Sempre juntas, perder jamais. Quem tem amigas tem tudo. Vamos ganhar o mundo. Somos demais especiais. Sempre juntas, perder jamais. Quem tem amigas tem tudo. Quem tem amigas tem tudo. Quem tem amigas tem tudo. Somos especiais. É campeão! É campeão! É campeão! Chloe, agora é a sua vez. É, pelo jeito nem de motoplex ela vai chegar. Relaxa. Malu, a gente queria te agradecer, de verdade. Não importa o que aconteça nessa final, a gente já ganhou. Valeu por tudo mesmo.
desliga. Beleza, visualizou, agora é com a gente. Malu, sua vez. Vai embora pra casa, que é o melhor que você faz, garoto? Eu, hein? Vai ficar tudo mãe, bem. Mãe, acabou. Não tem mais jeito. Será? Mal é, mal. O que aconteceu aqui hoje foi uma coisa muito triste. Nós já estamos investigando os fatos. Quem fez isso não pensou nas consequências. Nós temos câmeras de segurança por toda a escola. As imagens vão revelar a identidade dos sabotadores. E por conta desse incidente, nós vamos encerrar o show de talentos sem apresentação da última equipe. Gente, olha a Malu ali! Malu! Vocês acharam que não ia ter show hoje? Acharam errado. Agora quer falar.
um dos integrantes desse time não estava inscrito no grupo. Tá certo, gente. A regra é clara, mas a gente pode quebrar de vez em quando. Para esta turma. Provavelmente vocês já sabem que essas notícias correm muito rapidamente pelos grupos de zap. Analisando as imagens das câmeras de segurança, identificamos 4 alunos envolvidos na sabotagem de sexta-feira. Uma sabotagem que quase acabou com uma festa linda, né? Como eu disse no auditório, há regras que podem ser quebradas. Mas há outras que não tem jeito. E foram regras deste tipo que esses 4 alunos quebraram. Por isso, eles foram desligados da escola. Dito isso, eu desejo a vocês um bom dia de aula. Bom dia, diretor. Obrigada, bom trabalho. E tô achando que eu vou ter que aplicar um teste hoje, hein? Não, ah, tô gastando vocês. Sabia que seria seu. Se dependesse de você das Cruelas? Eu sei que fiz coisas horríveis, Malu. Luca, você tem a minha confiança. Eu te botei na minha casa semana passada. Você tem razão, Malu. O que eu fiz é imperdoável. Como você conhecia a música tão bem? Eu gravei cada detalhe daquele vídeo. Luca, como você pode fazer tanta maldade? Você me perdoa? Não sei se rola, não. Tá, eu tenho que ir. Minha mãe não sabe que eu tô aqui. E, aliás, eu devia estar em casa de castigo. Eu confesso que eu fiquei triste pela sua punição, Luca. Eu mereci.